Caros amigos, hoje eu vou mostrar para vocês o trabalho deste cello, de sonorização que eu fiz. Este cello foi enviado aqui para o ateliê e também você pode enviar seu violino, viola, cello, entrando em contato pelo WhatsApp. Bom, comecei pelo ajuste das cravelhas que estavam muito duras, além de ficarem muito mais fácil de afinar. Pontas bonitas, certinhas, arredondadas. Ajuste da pestana original que já estava no instrumento, limpeza do espelho, polimento, limpeza do verniz, polimento, ajuste da alma, da distância do estandarte, esse maravilhoso cavalete, todo o ajuste dele, pés bem assentados, ângulos, chanfros, brasão carimbado a fogo, cunha para a corda não afundar. Se a gente pegar uma peça bruta aqui, a gente vê a diferença, né? Só os pés, a diferença de tamanho, tudo isso ajustado à mão. O violoncelo vem com as quinas todas vivas, todas eu arredondo, tudo à mão, tudo feito artesanalmente para esse cello, ajuste da distância do estandarte. E o que está aqui, aqueles cuidados que a gente sempre fala. Vai levar de 30 a 90 dias para o som assentar, já está muito melhor do que antes, mas o tempo de assentar e melhorar mais ainda, ou seja, isso é uma boa notícia. Sempre após afinar, verifique a posição, se necessário, corrigir, igual a gente sempre ensina. Tá? Sempre verificar a posição, porque a corda corre, né? A gente tem bastante vídeo sobre esse tema. Mantermos a manutenção periódica em ordem a cada 6 meses. Melhorias futuras? Várias. Trocar pestana por uma diabana africana. Trocar a alma. Rabicho por de Kevlar. Tá bom? Agora nós vamos enviar de volta. Quaisquer dúvidas, estamos à disposição.